Licença. 5, 2 é 10. Pois não? Meu filho se perdeu aqui no mercado, eu posso fazer um comunicado? Claro. Aqui o microfone. Obrigada. Eu falei que você ia se perder de mim, não foi? Eu vou contar até 3, tá? 1, 2... É que eu me perdi do meu filho, será que eu posso fazer um comunicado? Opa, vai lá. Opa. Obrigado, hein? Eu perdi meu gato, será que eu posso fazer um comunicado, sei lá? Claro. Valeu, hein? Eu não ganho pra isso.